Oi, gente, como estão? Tudo bem? Bem-vindos a mais um webinar da Sociedade Brasileira de Carcinologia. Meu nome é Tayana Garcia e estarei aqui abrindo esses trabalhos. E vamos aos recados iniciais até a gente dar início a esse webinar. Eu queria lembrar que os webinars agora a gente está disponibilizando certificados para quem é sócio. Então, é só clicar no link da descrição da bio que você vai conseguir baixar o seu certificado. O ideal é você preencher entre 5 e 7 horas para você receber esse seu certificado por e-mail. Também queria falar que vamos ter um mini curso já agendado, um mini curso sobre manguezais e estuários, que será gratuito para sócios. Que vai ocorrer no dia 11 e 12 de maio. E quem não é sócio também pode participar, mas a gente está pedindo um valor simbólico de R$ 40. Então, fica aqui também o convite para você participar como não sócio, ou então aderir, né, à Sociedade Brasileira de Carcinologia para poder participar desses mini cursos de graça, que também terão outros. Mais um recadinho. Então, é que nós já temos data do próximo webinar, que será no dia 28 de abril. Então, o tema é emergência climática, o que podemos aprender com crustáceos sobre as mudanças globais do clima. Vai ocorrer, como de praxe, às quintas-feiras, de 5 a 6 horas. Então, todos estão convidados. Quem vai ministrar é o Dr. Fernando Rafael de Grande, da Unifesp. Então, nos vemos também no dia 28 de abril. E agora vamos seguir para o webinar de hoje, que na verdade é uma mesa redonda. Nós temos quatro convidados e também temos a honra aqui de chamar a Jéssica Colavite para fazer a mediação dessa mesa redonda. Então, ela que vai estar com vocês, né, nesse momento. Oi! Olá! Olá! Então é isso, Jéssica. Passo a bola para você. Boa sorte com todos. Sempre vai ser bem legal. Estarei aqui vendo. Obrigada, Thay. É uma honra para mim estar aqui hoje apresentando essa mesa redonda com essas pessoas. A nossa mesa redonda hoje teve o intuito, né? A biologia ela oferece amplas possibilidades de atuação em diversas áreas, só que o mais comum é a gente criar expectativas de permanecer no ambiente acadêmico, universitário, que é de onde nós viemos, né? Onde nós nos graduamos. Então, nós temos essa tendência de permanecer nesse ambiente. Na mesa redonda de hoje, nós trouxemos quatro biólogos com experiências profissionais dentro e fora do ambiente acadêmico, do ambiente universitário. Nossos colegas, eles vão nos relatar essa experiência profissional fora do ambiente acadêmico. Vocês também, vocês que estão nos assistindo, são convidados a compartilhar aqui do chat das dúvidas, no chat as dúvidas de vocês, as experiências de vocês também durante experiências profissionais. Então, a nossa ideia hoje é ter essa troca com o público sobre as experiências profissionais dentro e fora da academia ao longo da nossa mesa redonda. Eu vou convidar aqui, primeiramente, a primeira participante é a Franci Nilda. Ela é doutoranda em zoologia pela Unesp de Botucatu e ela é professora efetiva do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará, no CRATO, e há mais de 10 anos ela atua. Então, ela vai compartilhar conosco a experiência dela como professora no ensino médio, técnico, graduação e pós-graduação, e ela nos contará sobre a atuação do biólogo como educador. Seja bem-vinda, Fran. Boa tarde a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer à Sociedade Brasileira de Carcinologia, em nome do professor Marcos Tavares, agradecer à Jéssica e agradecer a participação de todos, né? Saudar essa mesa redonda, que para mim é um momento muito auspicioso compartilhar com vocês a minha experiência, né? A minha prática enquanto docente, e eu vou falar um pouco sobre a minha história de forma simples. Assim como estou. Então, eu vou partilhar aqui o meu material, tá bom, gente? Bom,
Profissão biólogo, docência como meio e como fim. A docência, ela sempre esteve entrelaçada na minha vida desde o ano de 1993, quando iniciei a minha prática como, aliás, a minha graduação em Ciências Biológicas pela Universidade Estadual da Paraíba. Nessa sequência, nós tivemos o quê? Nós tivemos o E para começar falando da minha vida profissional atualmente, né, mas minha trajetória ela é bem longa, mas atualmente eu sou docente do quadro efetivo do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Campus Crato, que faz parte da Rede Federal de Ensino Tecnológico. É onde atualmente eu leciono, né, eu faço a minha prática docente, mas no momento eu estou afastada para cumprimento do doutorado. Mas a minha casa, né, a minha atividade, ela é defendida nesse espaço aqui maravilhoso que eu estou apresentando aqui para vocês, que se localiza na cidade do Crato. Vou falar um pouco como tudo começou, né? A docência, ela faz parte dessa minha trajetória desde a minha graduação. Assim, quando eu cursei, né, iniciei o meu curso no primeiro semestre, eu já comecei a trabalhar como professora. Fui estagiária do projeto Educação do Trabalhador, SESI, UEPB, que é a Universidade Estadual da Paraíba, na qual eu cursei a minha graduação, né, licenciatura plena em Ciências Biológicas. Isso concomitante com a minha graduação. Também fui monitora do programa Brasil Alfabetizado, Educação e Cidadania, em convênio também com a Universidade Estadual da Paraíba. E fui professora temporária da Secretaria de Educação do Estado da Paraíba, do Ensino Fundamental e Médio. Dentre essas experiências, né, a docência, na minha atuação profissional, quando me formei, né, quando graduei, eu fui trabalhar desse mesmo estágio que eu fui monitora do SESI, eu fui contratada pelo SESI para trabalhar no programa Educação do Trabalhador. E, consequentemente, né, no ensino fundamental e médio, professora de ciência e biologia da rede particular e pública de ensino, também trabalhei em cursos preparatórios para vestibular, atuei como no curso de formação de professores da Universidade Regional do Cariri, URCA, também na cidade do Crato, e no curso de especialização. Então, a minha atividade docente, ela vem desde mais de 30 anos no Instituto Federal. É que eu estou há 10 anos, é que eu vou me deter mais na fala, na minha experiência atual como professora e como docente, e como a profissão de biólogo, ela nos permite atuar das mais diversas formas e nas mais diversas vertentes. Então, como professora, eu me descobri bióloga, e como bióloga, eu me descobri professora. E faço essa caminhada ao longo dessa trajetória a qual eu estou cumprindo. Atividades dentro da docência, né, articulando, né, a minha prática como docente, desenvolvi também atividades extensionistas, né, trabalhei com associações comunitárias em parcerias, sempre com instituições de ensino superior, por isso que a Jéssica falou esse diálogo entre a academia, a necessidade desse diálogo entre a academia e a sociedade, então isso aí é a minha prática. Como professora, como bióloga, como pesquisadora, mas principalmente como professora, eu trabalhei em cursos, em atividades extensionistas, em curso de cooperativismo, em associações comunitárias, curso de ecoturismo, trabalhei com associativismo, trabalhei com implantação de hortas comunitárias nas escolas, em projetos sociais ligados à questão dos resíduos sólidos, projeto mediado com instituições de lazer, parques aquáticos, em qual eu fazia o direcionamento da coleta seletiva de lixo junto à comunidade, em parceria com a comunidade, em parceria com o parque ecológico. Ainda na sequência, né, associada à atividade de docência, associada à atividade de extensão, vim desenvolver também, já no Instituto Federal, né, de forma mais, digamos, atuante, a pesquisa enquanto ação, né? Articulando sempre, como nós conversamos ontem, a questão do ensino, da pesquisa e da extensão. E entender como biólogo, como bióloga que sou, como docente que sou, a importância do papel do biólogo na sociedade, né? Quais as mais diversas vertentes, quais as mais diversas, demandas que a sociedade precisa da ação do biólogo, além da academia.
Então, o fazer biólogo, ser biólogo, né, quando eu coloquei docência como meio e fim, é ampliar a capacidade, a demanda de conhecimento que é formado um aluno das ciências biológicas e como ele pode atuar na sociedade. Então, assim, sair do casulo da academia, ampliar o nosso conhecimento, exigir da academia o cumprimento do seu papel social dentro de atividades tanto de pesquisa, quanto de ensino, quanto de extensão, para o biólogo, nós temos uma gama de oportunidades. E eu falando na questão da docência, porque eu sou docente por paixão, né? Eu gosto de ser docente, me descubro docente, me descubro bióloga em cada momento, em cada atividade da minha lida cotidiana na minha sala de aula, em cada lida cotidiana na expressão dos meus alunos, na fala, na participação, no construir um conhecimento que possa servir para a sociedade, eu me percebo como ente importante do processo. E por essa percepção, dentro da minha formação de biologia, a gente tem essa responsabilidade, né, de transformar esse conhecimento que a gente transmite, que a gente constrói, né, na nossa prática como docente, para que os alunos do curso de biologia, de ciências biológicas, eles possam atuar de forma bem diversificada, porque sou biólogo de formação, mas eu já trabalhei nas mais diversas vertentes, né? Atualmente sou professora do curso de bacharelado em zootecnia, sou professora também do ensino técnico em agropecuária do curso de formação técnica, trabalho com manejo sanitário, trabalho com fauna silvestre, trabalho com resíduos sólidos. Então, há uma gama de ação como bióloga e docente que eu desenvolvo na minha prática docente. Isso se faz a partir de quê? De um conhecimento que é construído. A universidade, né, ela não prepara a gente para essa percepção. A gente é preparado quando a gente atua, né? Ela direciona, mas a prática docente, ela é um processo de construção permanente, né? O ser biólogo nesse processo, ele amplia a nossa a capacidade de agir como agente social, né? Eu, na condição de servidora pública, eu sim cobro de mim essa responsabilidade, né? A quem eu vou, a quem serve o meu serviço, a quem vai chegar, a quem eu vou atender sobre aquilo que eu tenho como oferecer como servidora pública. Então, há uma preocupação iminente em mim, na minha sala de aula, como é que eu vou formar os meus alunos, né? Do ponto de vista da construção do conhecimento e do ponto de vista da atuação dele enquanto profissional. E dentro dessa. Para concluir, né, essa fala dentro da ação, da minha docência enquanto biólogo, enquanto professor, porque eu sempre tive mais na minha veia, né, a docência como prática de ofício, né? A docência sempre foi a minha prática de ofício. O biólogo, ele era a minha formação. Quando eu me descobri ao longo da prática docente, né, desde 2010, que eu fui empossada no Instituto Federal, Campus Crato, né, fiz a seleção em 2009, tomei posse em 2010, e a prática a minha atuação no ensino médio e no ensino superior, gente, instigou, na verdade, instigou em mim essa necessidade que eu tenho de fazer valer a minha prática, né? E eu sempre falo para os meus alunos em sala de aula, né, que o que a gente trabalha em sala de aula, se não tiver uma finalidade, se não atender à sociedade, ele é estéril. O conhecimento, ele precisa ser aplicado. E essa aplicação do conhecimento, por si só, isoladamente, seja na vertente de ensino, seja na vertente de pesquisa, seja na vertente de extensão, ela por si só, ela fraqueja no sentido de cumprimento do papel social. Em nome disso, existe uma discussão iminente, desde 2015, sobre a questão da atuação das instituições de ensino, enquanto ensino, pesquisa e extensão, atendendo esse tripé. Aí a gente, Jéssica abriu a fala, e eu achei muito interessante, porque os alunos, eles saem da academia, né, eles seguem toda essa sequência que é natural, graduação, pós-graduação, e
eles saem, eu digo assim, não maduro, mas verdinho ainda, no sentido de da sua prática. Então, cabe a nós, as instituições, as sociedades, no caso, o que Marcos está fazendo, o que a Sociedade Brasileira de Carcinologia está fazendo com essa mesa redonda, é mexer no gargalo que está bem atuante, né? Que essa necessidade da aplicabilidade do nosso conhecimento, do que se faz em sala de aula e o que é que essa lida em sala de aula está sendo viável para a sociedade, né? Então, essa discussão, essa necessidade de o aluno, de formar pessoas que possam atender à sociedade, ela vem embasada em uma lacuna que existe. Ensino para quê? E para quem? A quem eu preciso atender? A quem eu preciso formar? A quem será contemplado com o meu conhecimento? Então, dentro dessa perspectiva, a gente atenta para a necessidade da formação do biólogo profissional e que o aluno que é formado na biologia consiga compreender a dimensão da sua formação na área na qual ele escolher, seja professor, seja pesquisador, seja extensionista, seja o que for, nós, como biólogos, temos essa habilidade, essa capacidade de atuar nas mais diversas vertentes. E o meu currículo, ele deixa bastante claro isso, ele é uma mistura de ações, né? Dentro da minha história, né? Eu trabalhei como professor, eu trabalhei como pesquisador, eu trabalhei como extensionista, eu trabalhei na formação de professores, eu trabalhei no ensino fundamental, eu trabalhei no ensino médio, eu trabalhei em especialização, e toda essa minha experiência, gente, ela foi muito válida. Né? Ela contou de forma significativa na aprovação do meu concurso, né? Na minha experiência, que foi o que mais foi levado em consideração, foi como a minha prática, a minha profissão bióloga, mesmo dentro da sala de aula, ela foi atuante nos mais diversos eixos da sociedade, me garantindo em função disso uma experiência que foi significativa na minha aprovação, né? E o que eu falo aqui, o que eu falo hoje para vocês, para todas as pessoas que estão assistindo, que tudo que a gente aprende um dia a gente precisa, né? E a gente precisa ter noção da importância que o nosso conhecimento tem na nossa vida profissional, na construção de cidadãos que sejam que sejam atuantes, que possam cumprir o seu papel social e que a sociedade seja como um todo. Né? E, por fim, eu gostaria de agradecer, né, a todos vocês a presença nessa mesa redonda. Calma, não acabou ainda. Calma, a gente tem muito o que conversar ainda. Muito obrigada, Fran, pela sua apresentação e por apresentar, né, a sua carreira para a gente. Mas a gente vai conversar muito ainda, calma. Só aqui disponível. Fica Obrigada, aí. Jéssica. Tá bom. Agora eu vou convidar o nosso segundo membro, o Guidomar. Ele é doutor em biologia animal pela UFPE e ele atua como diretor distrital de meio ambiente da Prefeitura de Itacaré, na Bahia, onde ele emite pareceres técnicos sobre solicitações de licenças ambientais. Guido, posso te chamar de Guido? Sim, fica à vontade. Obrigada. Ele vai compartilhar conosco a sua experiência no setor como analista ambiental. Seja bem-vindo, Guido. Tá, obrigado, Jéssica. Obrigado a todos os presentes, né? Agradeço o convite à Sociedade Brasileira de Carcinologia, especialmente a coordenação e diretoria desse evento, que é fantástico, eu adianto. E, bom, meu nome é Guido Omar. Atualmente eu sou o diretor de licenciamento ambiental, né? Fui recém-promovido para essa pasta e trabalho na coordenação e também na análise de projetos, né, voltados ao licenciamento ambiental aqui do município de Itacaré, né, no litoral sul do estado da Bahia. Bom, a minha atuação profissional atual versa sobre licenciamento ambiental, um tema bastante recorrente, né? Desde sempre, sobretudo agora na atualidade. Aí eu trouxe aqui esse trecho na íntegra da resolução CONAMA 237, que define o que é de fato licenciamento ambiental, né? É uma definição ampla, mas basicamente é o procedimento administrativo que é
construído pelo órgão competente, que tem a competência para licenciar tal empreendimento ou atividade potencialmente causadora de dano ou impacto ambiental. E esse trâmite ele é pautado em várias normas e técnicas que têm um fundamento na legislação ambiental vigente. Então, a nível nacional, né, a gente tem essa resolução CONAMA, que foi a que primeiro estabeleceu, né, mais ou menos as regras e as definições, e aí depois veio a lei complementar 140, que determinou as capacidades, as competências entre os entes federativos, né, o que a União, no caso o IBAMA, que é o órgão competente, tramita, o que os estados e o Distrito Federal teriam autonomia e o que os municípios podem licenciar. Aqui para o nosso estado da Bahia, a gente olha em primeira mão para a resolução CEPRAN 4327, que foi a resolução que deu autonomia aos municípios para poderem prosseguir com o processo de licenciamento ambiental desde que os empreendimentos alvo tivessem impacto local. Então, a partir dessa resolução, foi de 2013, o estado deu autonomia para os municípios desde que eles estejam adequados, né? Tem uma série de normas que a gente pode discutir um pouco mais à frente. Então, como tal, né, a nossa formação necessária, né, para atuar como analista ambiental, ela é bastante ampla. Por quê? O licenciamento ambiental é algo muito multidisciplinar. Então, a gente está falando de um trâmite legal que versa sobre e olha para o meio ambiente, né, para atividades potencialmente causadoras de impacto. E os impactos podem ser diversos. Impacto sobre vegetação, sobre a fauna, sobre a água, questão de ruídos, emissões de gases, enfim. Então, pela complexidade do assunto, da temática, requer uma equipe multidisciplinar, o que muitas vezes não acontece. Mas, dessa forma, vários profissionais de nível superior podem atuar. Eu sou biólogo, mas um engenheiro ambiental, engenheiros florestais, engenheiros agrônomos, geógrafos, entre outros, podem atuar como analistas ambientais. E não somente pessoas com ensino superior. A gente tem aí essa questão da interação entre profissionais com formação superior, né, específica para a área, profissionais com formação superior de áreas correlatas, né, alguém que é formado em direito ambiental, em gestão ambiental, né, e pessoas com formação técnica ou secundária. Existe uma grande diferença. Todo mundo pode atuar no licenciamento ambiental? Sim, pode. Mas quem pode assinar? Somente o profissional com a formação superior, né? Porque aí entra a questão dos conselhos, né? No nosso caso, o CRBio. Então, geralmente é uma equipe multidisciplinar que produz um estudo ambiental, ou que analisa um estudo ambiental, mas o profissional que fica responsável por assinar aquele parecer ou aquele estudo é sempre alguém que tem a habilitação, né, que tem o ensino superior. Bom, partindo para a nossa atuação aqui em Itacaré, né, a gente executa diversos tipos de serviços, né, entre eles análises prévias, emissão de termos de referência, vistorias de campo, análise de processos, que é o que a gente faz bastante, então é uma papelada enorme, e a elaboração e apresentação do parecer técnico, que é a finalização do nosso trabalho. Então, tem bastante campo, né, como as imagens aí ilustram, e tem bastante burocracia, sim. Né, isso é verdade. A gente, tanto da nossa parte do setor, né, do servidor, porque humanamente é impossível, às vezes, analisar um processo tão grande de maneira hábil, e também do empreendedor. Né? A gente recebe processos aqui que o empreendedor não ajuda muito, então a burocracia, a demora, ela é basicamente causada pelo requerente. Tá, mas como que funciona em termos práticos aqui nosso serviço? Bom, o empreendedor, seja lá qual atividade ele quer exercer ou qual tipo de empreendimento, ele tem duas vias principais. A primeira delas, ele pode ir diretamente nos procurar, né, para o setor de licenciamento e apresentar um memorial mínimo sobre o empreendimento ou atividade, e a gente emite um parecer prévio.
Esse parecer prévio consiste basicamente em sim, o seu projeto ele é adequado para a área em questão ou não é adequado, e no caso de ser adequado, a gente emite um termo de referência, né, contendo todo o checklist de estudos ambientais, documentações e uma série de outros documentos que precisam ser produzidos pelo empreendedor, aí via uma equipe de consultoria, e ser apresentado no momento que o empreendedor vai, sim, pedir a licença ambiental. Então, essa é a primeira via. A segunda via, que é o que geralmente mais ocorre aqui, é que os empreendedores já buscam uma equipe de consultores ou uma empresa de consultoria e apresentam a ele a ideia, e esses profissionais, já conhecendo minimamente o cenário de tramitação aqui da Secretaria de Meio Ambiente de Itacaré, eles já produzem todo o dossiê de documentação e estudos que o empreendimento requer, e aí o empreendedor já entra diretamente no nosso setor, no protocolo municipal da prefeitura com o pedido de licença ambiental. Daí esse pedido ele é encaminhado para o SEDUR, que é a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, e lá o processo é analisado e primeiramente ele é visto por uma ótica de uso e ocupação do solo. Aquele empreendimento ele é viável e ele é permitido naquela zona dentro do plano diretor municipal. Caso sim, eles vão olhar o arcabouço arquitetônico, toda a questão dos gabaritos, taxa de ocupação, percentual de permeabilidade do solo, enfim. E uma vez deferido, a SEDUR envia para a Secretaria de Meio Ambiente. E aí, aqui na Secretaria de Meio Ambiente, né, o secretário ele repassa para o nosso setor, e aí ou eu analiso ou eu repasso para um colega, um outro técnico em licenciamento ambiental. E aí sim a gente dá o início ao rito de licenciamento ambiental propriamente dito. E aí esse rito ele tem dois caminhos. Né? No caso de licenças que o alvo do processo é a renovação, uma licença que já está já foi deferida e passou do prazo e o requerente ele quer a renovação, é algo mais simples, a gente mesmo analisa, vai a campo, faz a vistoria, faz a análise das condicionantes para ver se foram todas atendidas e tudo estando ok, a gente elabora o parecer técnico e encaminha para o gabinete e a renovação da licença ela é concedida via diário oficial. Esse é o caminho mais curto. No caso de uma licença nova, um pedido de um novo empreendimento, aí o rito era um pouco mais complexo. Quando se trata de algo novo, a gente faz análise, emite o parecer, e esse parecer é encaminhado ao COMPAI, que é o Conselho Municipal de Política Ambiental Integrada. Então, esse conselho é composto por 10 membros, 5 da sociedade civil e empresariado, e 5 do setor público, incluindo uma cadeira que é do órgão estadual, que é o INEMA, no caso aqui, que é o Instituto de Meio Ambiente e Recursos Hídricos da Bahia. E aí esse processo, ele é analisado, o nosso parecer técnico é analisado juntamente com os documentos que foram anexados no processo, e esse conselho vai deliberar, discutir e aprovar ou não a concessão da nova licença. Então, basicamente, o caminho é esse. E quanto à demanda de serviço, isso vai depender muito de várias, claro, de várias variáveis, mas as principais, nosso cenário aqui, é o porte do município, o tipo de economia local e a vocação regional. Itacaré é um município muito pequeno, cerca de 30 mil habitantes, né, uma população flutuante, só que tem um atrativo turístico enorme. Itacaré é um cenário turístico a nível internacional. Então, a especulação imobiliária é enorme, então a gente tem uma demanda incrível de empreendimentos do setor hoteleiro, do setor de parcelamento de solos, condomínios de luxo, loteamentos e uma série de outros empreendimentos. Então, a gente sempre está em constante demanda de atividade aqui. Aqui, só para ilustrar essa imagem aqui, tem o minha área de login, né? No sistema. Então, atualmente, eu estou com esses processos aqui.
em tramitação e 90%, só um desses processos que não é do setor de hotelaria. Tá, mas quem é meu chefe, né? Bom, sou servidor público, para início de conversa, o contribuinte é nosso chefe, né? A sociedade civil. Internamente, a gente tem uma hierarquia, né? Aqui, esse quadro aqui à esquerda mostra a hierarquia dentro do nosso setor, né? Eu atualmente sou diretor de licenciamento ambiental, né? Hierarquicamente, eu estou abaixo do secretário e nós temos os técnicos de licenciamento. Quanto aos atores de fiscalização, né, a sociedade civil, né, que nos fiscaliza, e o próprio COMPAI. Por fim, né, quanto às perspectivas do setor, a gente sempre tem que olhar para frente e verificar, né, o que é que pode ser melhorado. A nossa realidade aqui em Itacaré, né, tem uma série de coisas, hein, eu elenquei algumas aqui, né, o maior apoio logístico, a informatização dos dados, investimento em capacitação técnica, porque legislação ambiental é algo muito complexo e sempre está mutando, e então a gente precisa se capacitar. Mais recursos humanos, né, a equipe sempre pode melhorar e aumentar, canais de divulgação do nosso trabalho, e o principal é a atualização do plano de desenvolvimento, plano diretor de desenvolvimento urbano, né, que é de 2014, então está bastante defasado. Então a gente precisa olhar para frente com essas perspectivas aí. Aí eu finalizo com essa brincadeirinha aí, que basicamente é isso, né? Os empreendedores olham para a gente com essa cara mesmo, né? De burocráticos e contra o avanço, né? O desenvolvimento, mas o licenciamento ambiental é algo importante, precisa ser levado e encarado com toda a seriedade possível. Agradeço mais uma vez a oportunidade. Muito obrigada, Guido, por nos apresentar o seu trabalho, e fica aí com a gente que já já a gente vai conversar mais um pouco. Agora eu vou apresentar o terceiro membro desta mesa, o Abner. Ele é doutor em zoologia pela Unesp, e ele atua no Departamento de Água e Esgoto de Bauru, aqui em São Paulo, na área de análise microbiológica. Ele nos contará sobre o papel do biólogo na análise e monitoramento da água no tratamento de água e esgoto. Seja bem-vindo, Abner. Fica à vontade. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Queria agradecer o convite aí, né, para falar um pouco desse meu trabalho, né? E é uma oportunidade muito legal, né, da gente ver aí possibilidades de atuação, né, do biólogo. Eu, como a Jéssica falou, né, eu sou doutor em zoologia, né, fiz mestrado em zoologia também, né, desde o início da graduação me preparei, né, e segui nessa, pelo caminho da zoologia, mas, né, acabei encontrando aí, né, um emprego em outra, numa área um pouco diferente. Não que eu tenha abandonado a zoologia totalmente, né? Ainda sou professor também da Unip, né? Então, ainda trabalho, né, da aula de zoologia. Mas, durante o dia, né, eu estou ali no Departamento de Água e Esgoto analisando a água. E essa é uma área de atuação bem interessante para o biólogo, né? Eu acho que toda a cidade, ou pelo menos uma boa parte das cidades do Brasil, tem a sua empresa ali de responsável pelo tratamento da água. E pelo que eu vejo, sempre tem vaga para biólogos, né? Então, eu preparei um pouco, né, uma apresentação falando um pouco aí da minha rotina, né? Mostrar o que a gente faz nesse setor. Então, primeiro, né, eu queria apresentar um pouco um panorama geral da cidade de Bauru, que é onde, né, onde eu atuo, né, onde o DAI atua. Bauru tem uma população estimada de pouco mais de 380 mil habitantes, né? E cerca de 99% da população de Bauru já tem água tratada, mais de 99%. Né? Bauru também consegue coletar o esgoto de mais de 98% da população. Contudo, a gente tem ali como um ponto um pouco defasado ainda o tratamento de esgoto, né? O tratamento de esgoto chega só a 3% da população, né? Menos de 3%. Nós temos duas estações de tratamento de esgoto,
mas elas atendem uma parcela muito pequena da população em bairros bem afastados. Bom, e tudo isso, né, a captação, o tratamento, a distribuição da água e também o recolhimento e o tratamento do esgoto são responsabilidades do DAE, né, do Departamento de Água e Esgoto, né, que é onde eu trabalho. É uma autarquia, né, então a gente pertence à Prefeitura de Bauru, mas tem uma certa autonomia em relação à Prefeitura, né, ela tem uma presidência separada, todo um conselho administrativo separado da Prefeitura. Bom, em termos de abastecimento de água, né, em Bauru, a cidade de Bauru é abastecida em parte pelo rio Batalha, que é um rio pertencente à bacia do Tietê, né, um afluente do rio Tietê. Ele abastece 35% da população da cidade, o que já é uma coisa bem expressiva, porque é um rio pequeno. Aqui, essa imagem é da Lagoa de Captação, né, onde fica um pouco mais largo, mas o rio em si ele é um rio bem estreito, né? Então, um rio desse porte conseguir abastecer quase 40% de uma cidade de 380 mil habitantes é uma coisa bem interessante, né? Esse rio faz milagre, praticamente. Né? Mas a maior parte da água que abastece a cidade de Bauru vem de poços, né? Na verdade, vem do aquífero Guarani. Então, nos locais, né, nos pontos da cidade onde o aquífero está mais acessível, né, existem poços que são também administrados pelo DAE, e dali vem 65% da água que abastece a cidade. Aqui umas fotos do Rio Batalha, ó, um trecho do Rio Batalha onde, inclusive, eu coletava camarão, né, com o pessoal do Labcan, professor Rogério, né, Cebola. A gente ia lá coletar camarão algumas vezes. Então, esse é um trecho do Batalha. Reparem como é um rio bem estreito. Aqui alguns afluentes, mostrando como a situação está um pouco crítica, né? Sem mata ciliar, né? O assoreamento comendo solto aí. Mas é daí que vem uma boa parte da água que abastece a cidade. E aqui, o local onde eu trabalho, a estação de tratamento de água, né? Essa é uma foto bem antiga, né? Hoje em dia, a estação de tratamento de água está bem diferente, né? Essa pintura toda já está bem desbotada, né? Já está na hora de dar uma segunda demão aí. Mas essa é uma foto aí da estação de tratamento de água, onde eu passo a maior parte dos dias, né? Eu atuo além além de aí na estação de tratamento de água, também na estação de tratamento de esgoto, que é em outro ponto, né? Nas estações de tratamento de esgoto e no laboratório de análise de esgoto, que fica dentro da Unesp, né? Da universidade. Bom, a água que é coletada do rio Batalha, né, ela passa por esses tanques de decantação, né, ela recebe um coagulante, né, para juntar as partículas sólidas todas nelas, né, formar uns flocos, e aí ela vai passando por esse tanque de decantação, onde as partículas vão afundando, e depois ela passa por um filtro. Por fim, ela recebe o cloro e o flúor e é distribuída, né, para a cidade. Bom, a rotina no laboratório, né, a gente faz várias análises. A água que sai da ETA, né, da estação de tratamento de água, a cada 2 horas ela tem que passar por uma série de análises, né? A gente faz análise de cloro, pH, flúor, turbidez, cor, né? Isso de 2 em 2 horas. Então, independente do dia, né? Final de semana, feriado. Então, mas a gente não trabalha, né, de final de semana. Então, chega na segunda-feira, tem aquele monte de amostra de água para fazer, né? Então, que ficou acumulada a cada 2 horas aí no final de semana, né? Então, a gente faz essas análises a cada 2 horas da água que sai da estação de tratamento. Aqui os equipamentos que a gente usa para medir o flúor, o pH, né, a cor. Mensalmente, a gente faz coletas, né, em vários pontos da cidade. Então, na verdade,
tem coleta todo dia, mas cada ponto na cidade é amostrado uma vez por mês, pelo menos, né? Então, a gente sai, os técnicos, né, saem, eu também já saio às vezes, né? Mas a gente sai para coletar amostras de água em diversos pontos da cidade. A gente chega em casas, né, escolas, coleta amostras de água e faz também diversas análises aí nessa água, né, coletada ao longo da cidade. Temperatura, cloro, pH, flúor, turbidez, cor. E aí, a parte que eu entro mais, né? Na verdade, essas outras análises, né, os técnicos de laboratório costumam fazer mais, né? Às vezes eu faço também, porque é uma coisa simples até, né? Mas a minha parte, principalmente, são as análises bacteriológicas, né? Análises microbiológicas. Então, a gente sempre testa as amostras de água para a presença de coliformes, né? Coliformes totais e fecais, né? A água tratada, teoricamente, não tem que ter nenhum tipo de coliforme, né? Ou não acusar, né, quando a gente faz esse teste, né? A gente usa um substrato, né, que a gente adiciona na água, né, na amostra de água, e aí, se houver a presença de bactérias, né, coliformes, elas vão degradar esse substrato, e aí vai mudar de cor, né, a amostra vai ficar amarelinha, ou, no caso de coliformes fecais, né, coliformes termotolerantes, né, quando a gente coloca essa amostra numa luz UV, vai acontecer a fluorescência, né? Ela vai brilhar, né? Que acontece aqui, ó, nesse frasco. Então, esse é um tipo de análise que a gente faz todo dia ali com as amostras que são coletadas tanto nas ruas de Bauru, né? Nas casas, nas escolas, né? Quanto também na água que sai da ETA, né? Da estação de tratamento. Outro tipo de análise que eu faço no laboratório é a quantificação de bactérias heterotróficas totais, né? Ali, aquela primeira análise só me dá a presença ou ausência de coliformes, né? Aqui a gente quantifica as bactérias heterotróficas totais. Então, também a gente usa um kit, né, que vem uma plaquinha com um substrato que é consumido pelas bactérias, né? A gente coloca a amostra de água aqui. E dependendo da quantidade de bactérias, né, depois que você incuba por 48 horas, né, você coloca na luz UV, dependendo da quantidade de bactérias presentes na amostra, você vai ter uma quantidade de pocinhos aqui fluorescentes. Né? Por exemplo, aqui 4 pocinhos, né, pouquinhas bactérias. Aqui, essa amostra seria uma lotada, né? Bom, e além disso, semanalmente a gente faz a coleta e análise da água bruta do rio, né? A gente faz na água bruta do rio, a gente faz a quantificação de coliformes fecais e totais, né? Não só análise de presença e ausência, mas uma outra técnica que permite quantificar, né, obter a quantidade total de coliformes. Então, a gente distribui a amostra com substrato, né, nutritivo lá em tubos, incuba e depois, dependendo da quantidade de tubos que ficaram positivos, a gente tem uma formulinha lá que permite quantificar, né? Tanto coliformes totais quanto os fecais, dependendo, também usando a luz UV. Bom, pessoal, aqui, né? Ah, e uma outra análise que a gente faz também, né? É a quantificação de microcistina, que é uma toxina produzida por cianobactérias, né? Então, mensalmente também na água do Rio Batalha, eu faço essa análise, né, para verificar a quantidade de, né, a concentração de microcistina na água do rio, que é uma toxina que pode causar problemas graves. Bom, turma, eu também faço as mesmas análises nas estações de tratamento de esgoto, né, que Bauru tem 2. Porém, no esgoto a gente faz outro tipo de... usa outra técnica para quantificar os coliformes, porque a quantidade é bem maior, né? Então, a gente usa um outro kit, que é esse kit aqui com essas placas, né? Também
pela quantidade de pocinhos aqui que ficarem positivos, né? A gente sabe, a gente tem como calcular, né, a quantidade de coliformes por amostra. Então, basicamente, são essas as análises que eu faço lá. Né? É um trabalho que eu considero bem importante, porque a gente está cuidando da qualidade da água, né, que é distribuída para a população. Né? E é isso, gente. Sim, isso. Oi, Jéssica, está sem som, acho. Oh, desculpa. Obrigada, Abner, por ter relatado a sua experiência e a sua atuação. Fica aí que a gente vai conversar mais daqui a pouco. Vou convidar agora a doutora Ilana. Ela é doutora em Biologia Marinha pela Universidade Federal Fluminense e sócia-diretora da Bentos Ambiental. Ela é uma empresa de consultoria ambiental especializada em ambientes marinhos e estuarinos, que oferece serviços voltados ao setor de óleo e gás, além de estudos ambientais em áreas portuárias. A Ilana, ela vai nos falar um pouco sobre o papel do biólogo como consultor ambiental. Seja bem-vinda, Ilana. Muito obrigada, gente. Primeiramente, eu queria agradecer o convite do Marcos Tavares e da Sociedade Brasileira de Carcino pela oportunidade de estar falando aqui para o nosso futuro mercado de trabalho, né? Quando o Marcos me chamou para falar sobre o trabalho de biólogo, assim, eu topei na hora, porque, como a Francinilda falou também, é essencial essa garotada saber aplicar o conhecimento que é dado dentro de sala de aula. Então, tão importante quanto saber é onde aplicar esse conhecimento, né? Então, eu vim aqui também, como os meus colegas, para falar um pouquinho sobre a minha experiência e como eu cheguei até aqui. Bom, a minha vida acadêmica toda eu trabalhei com consultoria, eu estagiei sempre na área de biologia marinha com bentos e trabalhei com consultoria ambiental. E aí, quando me formei no meu mestrado já, uma professora que participou da minha banca, depois virou minha amigona, saudosa Valéria Veloso, ela me chamou para trabalhar num projeto de pesquisa coordenado pelo CEMPES, da Petrobras, que na época era o projeto de caracterização da bacia de Campos. Era um projeto gigantesco, onde ela envolvia várias universidades, onde ela ficaria com a coordenação de um subprojeto de caracterização da macrofauna da plataforma continental. E aí, gente, eu achei isso incrível, né? Eu falei, gente, eu vou trabalhar na minha área com que eu trabalhei na minha vida toda, estava assim, extremamente honrada e empolgada. Só que aí ela falou: olha, Lana, tem uma condição para você trabalhar comigo, você vai ter que fazer o seu doutorado. E aí eu, caramba, eu tinha acabado de defender meu mestrado, eu não queria mais estudar, eu queria trabalhar. Como se fosse possível, né? A gente separar o trabalho do estudo na biologia, eu ainda achava que isso era possível, mas não teve jeito. Ela foi condição dela, eu fiz meu doutorado. Na verdade, meu doutorado ele foi no mesmo projeto, né, da bacia de Campos, então acabou que deu super certo. Não foi fácil, mas deu tudo certo. Isso tudo via universidade ainda. E aí, em seguida, ia dar início ao projeto da Bacia do Espírito Santo, que era um projeto similar, só que agora na Bacia do Espírito Santo. Foi aí que a Valéria começou com essa provocação. Ela falou: gente, por que que vocês não abrem uma empresa? E por que que ela falou isso? Porque um dos fatores que deu super certo dentro desse projeto da Bacia de Campos foi que as pessoas tinham dedicação exclusiva. Foi uma das grandes sacadas. Eu não lembro se isso foi uma condição da Valéria ou do projeto em si. Mas, assim, até tinha alguns estagiários, mas a grande maioria era dedicação exclusiva. E aí, com isso, a gente conseguiu atender todos os prazos estipulados, entregar resultados de qualidade e tal.
Só que dentro de laboratório, todo mundo aqui já participou de uma rotina dentro de um laboratório acadêmico, sabe que isso é muito complicado, porque a demanda é muito diversificada dentro do laboratório. Então, focar num único projeto é difícil. E aí, fora da universidade, como empresa, a gente poderia ter dedicação exclusiva, regime de contratação CLT, infraestrutura adequada, enfim, uma série de condições que iriam fazer toda a diferença por esse trabalho. Eu falei, bom, beleza, então é a hora de sair da minha zona de conforto e vamos entender melhor o que é ser empreendedor. E aí, gente, eu entendi que o pontapé inicial para a gente empreender seria basicamente esses três passos, né? Muito resumidamente. Então, o primeiro passo é identificar o problema. Ou seja, qual é a lacuna que o mercado tem? Bem, a minha experiência ela dizia que a análise da fauna bentônica é um potencial indicador de qualidade do sedimento. Então, assim, qualquer órgão ambiental pediria análise de macrofauna bentônica para intervenção em ambiente marinho, principalmente, que era a minha zona de conforto, né? Maravilha. Mercado tem. Agora eu preciso planejar. Então, indo para a fase de planejamento, eu abri a empresa, eu preciso incubá-la, né? Porque eu preciso de suporte administrativo, jurídico e até mesmo para prospecção de cliente, porque, na verdade, eu não sabia fazer nada disso. E aí era mãos à obra, né? É aplicar o que eu já sabia e buscar um especialista para o que eu não sabia. E essa, assim, particularmente, foi uma das fases mais difíceis, assim, porque a gente quer fazer tudo, né? Como no laboratório também a gente quer fazer tudo. E aí a gente brincava que, gente, não existe tudólogo. Né? Você é especialista em determinada função, você faz bem em determinada atuação. E aí a gente tem que delegar. E é engraçado, eu aprendi isso desde o primeiro período da minha faculdade numa disciplina chamada Fundamentação Biológica. Ali eu aprendi que a biologia ela é coletiva, ninguém faz biologia sozinho. E, enfim, né, eu tinha a minha própria experiência, eu tinha uma equipe de feras, e aí agora era só a coragem para empreender. Na época, o meu sócio, que até hoje ele topou, ele gostava muito dessa parte administrativa, burocrática, que eu não gostava, e aí foi melhor ainda, deu super certo. E aí, em 2011, nasceu a Bentos Ambiental, que era uma empresa de consultoria voltada exclusivamente para análise de biota bentônica. Então, os projetos começaram a aparecer, e aí a equipe realmente estava super afiada, a gente entregava os produtos com qualidade esperada, dentro do prazo, foi realmente um sucesso. Só que a gente oferecia um serviço muito específico. E aí chegamos num determinado momento que a gente chamou de entre-safra dos projetos. Porque, assim, as oportunidades, elas até apareciam, mas elas eram muito poucas, muito pontuais, muito pequenas. E aí a conta não fechava. A gente não tinha mais o suficiente para cobrir os custos. Aí, como eu falei, a gente oferecia basicamente um único serviço, né? Então, era hora de voltar lá atrás, quando eu falei do slide que a gente tem uma lacuna para preencher. A gente precisava preencher essa lacuna de que o que está faltando no mercado? E aí, em vista disso, 11 anos depois, né, a gente tem uma vasta experiência. Por quê? A gente teve que olhar no retrovisor da nossa história e se reinventar. A cada entre-safra de projetos que a gente passava, a gente procurava uma nova atividade e, consequentemente, a gente ia acumulando novos conhecimentos. Então, aí hoje, 11 anos depois, vai fazer 11 anos agora no meio do ano, a Bentos, que começou só com triagem e identificação da fauna bentônica, ela executa diferentes tipos de serviço, como análise de água e sedimento, para plâncton e bentos, fauna marinha, estuarina, dulcícola,
coletas de campo, projetos socioambientais para empresas e escolas, palestras sobre meio ambiente, sustentabilidade, enfim. Cada entre-safra era uma lição para a gente. Isso aqui é só para ilustrar, então, um pouquinho das nossas atividades. Isso aqui foi um trabalho de campo. Esse foi na Baía de Guanabara, aqui no Rio de Janeiro, uma coleta de campo que a gente fez. Esse aqui é a nossa rotina do laboratório, né? Então, o processamento das amostras de macrofauna bentônica. E, atualmente, um dos principais projetos que a Bentos participa é o projeto de caracterização da Bacia de Santos, que ele é um termo de cooperação entre a Petrobras e o Instituto Oceanográfico da USP, cuja nossa atuação, a atuação da Bentos nesse subprojeto, é a caracterização da macrofauna bentônica de plataforma e talude continental, ou seja, a gente voltou com as nossas análises de biota bentônica. Então, a gente realiza toda a triagem da macrofauna bentônica e identifica o nível de família, que atualmente é o nível de família ele é aceito para os relatórios do IBAMA. Aí, esse material, em seguida, ele segue para uma identificação refinada, todos os organismos são identificados em nível específico, mas aí, então, é sobre a coordenação do laboratório de Bentos da UFRJ, da professora Helena Lavrata. Então, assim, como a gente pode observar, esse projeto ele tem um vínculo acadêmico muito forte, tanto que os produtos são entregues em forma de artigo científico. E aí, por consequência, espera-se que os taxonomistas, assim como toda a equipe de coordenação, de supervisão, sejam mestres e doutores. Ou seja, o nosso principal cliente exige uma pós-graduação acadêmica, porque a gente pensa que, ok, trabalhou, acabou a faculdade e eu vou trabalhar, não preciso mais estudar como eu pensava antes. E, só que, assim, eu ainda preciso muito dos meus títulos que eu obtive na academia para me posicionar no mercado de pesquisa, no mercado de consultoria, né? A graduação, ela atualmente, só a graduação, ela não me basta. Ela até me basta, mas ela me limita. Eu não conseguiria chegar onde a Bento chegou se eu tivesse só a graduação. Aí vocês podem falar, Ilana, mas você está falando de um projeto super específico que tem vínculo acadêmico. E eu vou responder para vocês que não. Eu estou falando de diversos editais de licitação, carta-convite, contratação direta. Assim, os maiores projetos de consultoria exigem, lá na fase de participação dos editais, formação acadêmica e pós-graduação na área de atuação. Eu não posso trabalhar, por exemplo, na identificação de um determinado grupo se eu não tiver, no mínimo, um mestrado dentro daquele filo ou classe. E aí, com isso, assim, eu deixo a dica aqui para o pessoal que está assistindo a gente, que assim como há 10 anos atrás eu visualizei uma lacuna no mercado de trabalho, de consultoria, eu estou sinalizando para vocês agora a lacuna no trabalho de taxonomia. Quem tem esse dom, porque isso é um dom, né? Ninguém é taxonomista porque quer. Quem tem esse dom, se especialize. Determinadas famílias que são importantíssimas no grupo de Bentos não têm especialistas no mercado, ou tem um, ou tem dois no mundo todo. E eu estou falando, assim, de famílias e de grupos que é o meu top 5, assim, de abundância em diversas bacias ao longo da costa brasileira. Então, assim, diante disso, eu posso adiantar para vocês esses três passos que eu falei lá na frente. Então, voltei com aquele meu slide onde há 10 anos atrás eu identifiquei um problema, estou identificando outro aqui para vocês. Diversos grupos zoológicos não possuem taxonomista para identificação específica. Qual é o planejamento? O que, que eu tenho que... Se eu sou um taxonomista e eu quero trabalhar com isso, formação acadêmica, faça mestrado e doutorado. E aí depois decidam, você vai abrir empresa, você vai ser contratado por empresa, você vai oferecer serviços como autônomo, não importa. E vai do planejamento de cada um. E aí, mãos à obra. Comece, comprometa-se,
priorize a qualidade das suas entregas, é essencial levantar a bandeira da qualidade. E, principalmente, uma última dica, não desista. É difícil, o caminho é árduo, mas não desista. Ok? Acho que era isso que eu tinha que falar. Muito obrigada. Muito obrigada, Ilana. Que aí que agora a gente vai colocar todo mundo aqui na tela para a gente conversar um pouco e sobre tudo isso que foi falado hoje. Nós temos muitas perguntas aqui no chat e a galera interagiu bastante com vocês. E eu gostaria primeiro de fazer uma começar perguntando, falando até essa última fala da Ilana, que eu achei muito importante, porque existe um mito de que quanto mais especializado você é, menos oportunidade você tem no setor privado. E por que que você acha que tem esse mito dos salários, que ninguém vai pagar, porque você é um doutor? Então, assim, muitas pessoas param, até mesmo perguntam, ah, às vezes eu deveria ter feito uma especialização estrito senso, lato senso, ao invés de um estrito senso. O que que você acha, Ilana, desse mito? Olha, Jéssica, eu acho que, em primeiro lugar, isso está até no nosso planejamento, né? Eu tinha certeza que pergunta similar ia aparecer. Porque o que que acontece? A consultoria, ela é uma montanha russa. Hoje eu tenho projeto, hoje eu tenho grana, e mês que vem eu não tenho, ou ano que vem eu não tenho. Então, assim, eu acho que o primeiro ponto é o planejamento, tá? Então, assim, mas a formação acadêmica, ela ainda é indispensável, porque não é nem questão que você vai ganhar mais ou menos tendo ou não o seu título. É questão de você se posicionar em determinada função dentro daquela empresa, se você não tiver o título que o teu cliente vai pedir. Eu tenho um exemplo de uma taxonomista de poliqueta. Ela é maravilhosa, era uma das melhores que eu já tive. Ela executava de forma brilhante, mas como ela não tinha um mestrado, às vezes ela não conseguia, eu não conseguia levá-la muito adiante. Então, assim, é necessário, não é a empresa privada, o cliente está pedindo sim, está exigindo essa formação atualmente. Muito legal, muito obrigada pela essa dica que você deu hoje aqui. Agora, minha pergunta vai para a Fran, porque a Fran já tem muitos anos na carreira e ela fez o caminho contrário, ela voltou para a academia depois de muitos anos. E aí, Fran, o que que te motivou a voltar para a academia? Vontade de aprender, né? A vontade de saber mais um pouco dentro do que eu já sabia e ter a certeza de que a gente sempre tem algo a aprender, né, para que a gente possa oferecer o conhecimento que a gente tem. Então, assim, no sentido de eu voltar, era um sonho, eu tinha uma vontade só estudar, porque a vida inteira eu estudei e trabalhei, né, e o doutorado, ele veio para mim com a oportunidade de fazer aquilo que eu queria fazer, que era só estudar, e eu abracei com unhas e dentes, né. Então, assim, eu vivenciei a sala de aula durante muito tempo, fiz as minhas descobertas e agora voltei para a sala de aula como aluna, né? Eu fiz o caminho de volta e para mim está sendo uma experiência muito gratificante, porque eu me coloco na condição dos meus alunos, o que é que eu preciso, né? Como, o que é que eles esperam. E é bom essa mudança de posição, né? Ora você está professora, ora você está aluna. E essa troca de saberes, ela vai me proporcionar uma formação mais ampla na minha função, que é ser professora, né? Porque eu estou estudante agora, mas a minha formação, eu sou professora, né? Por paixão mesmo. Obrigado, foi muito legal essa outra visão. E, na verdade, não são visões opostas, são contínuas, né? Sim. Agora, minha pergunta vai para o Guido. Guido, como que você avalia a expectativa que você tinha, né, na carreira acadêmica e hoje na sua atual função? Como que você avalia essa expectativa da carreira acadêmica que todos nós temos, né? Você fala em termos de se esse era o meu principal objetivo, quando eu optei, ia até o doutorado e tal.
Sim. Então, eu responderia que não. Eu nunca me vi trabalhando no setor público municipal. Por conta disso, a gente até estava comentando nos bastidores, né, que a academia, né, principalmente a graduação, ela não te prepara muito para esse tipo de mercado. Então, eu fiz um bacharelado, né, e eu não fui preparado para questões, para me relacionar com projetos voltados para a legislação ambiental, para a gestão ambiental. A gente não tem isso na academia, a gente tem que buscar. Então, como eu me veredei para pós, estrito senso, fiz meu mestrado, fiz meu doutorado, eu tinha aquela visão, né, tapada o tempo todo de que o que eu queria para a minha vida era academia. Né? E ainda quero, mas a gente tem que ser versátil. Né? O mercado de trabalho ele é árduo mesmo, né? E aí eu me vi recém-doutor e sem perspectiva, tentando bolsa de pós-doc, não conseguindo, e aí pinta a possibilidade. E aí o que é que acontece? Além do planejamento, que a Ilana falou, e realmente você tem que ter um planejamento, você tem que estar muito atento e não ter medo das possibilidades. Eu poderia ter recusado essa oportunidade. Ah, nunca fiz licenciamento ambiental, naquela época eu não tinha participado nem de consultorias ainda. Depois que eu me ingressei aqui, já fiz consultorias. Então, tem que ter coragem, tem que agarrar, porque toda experiência é aprendizado. Então, assim, eu não tinha expectativa nenhuma de trabalhar nesse setor, e aí me deparei nesse setor, e aqui estou, e fazendo autoavaliação, eu progredi bastante, né? Já tenho um ano e pouco trabalhando aqui no setor, e é um aprendizado que eu vou levar para a vida. Se futuramente eu mudar de área, voltar para a academia ou não, ir para o setor privado, ir para montar uma empresa de consultoria ou virar consultor autônomo, eu vou ter esse aprendizado aqui com a legislação, esses macetes todos, eu vou levar para a minha vida profissional. Sim, é esse profissional multi, né? Você tem várias facetas que você consegue atuar. Então, minha pergunta vai para o Abner agora, que também atuou por muito tempo na carreira acadêmica e continua atuando como professor. E, assim, o que você aproveitou? Porque a gente comentou isso, nós não somos formados para lidar com essas outras áreas. Então, assim, o que você aproveitou da sua formação para desempenhar a sua atual função de hoje? E o que você teve que se adaptar para se encaixar hoje? Na sua área? Então, como vocês falaram, né, a gente não é muito bem preparado durante a graduação ou mesmo durante o mestrado e doutorado para trabalhar nesse tipo de função, né, no setor público ali, prestando serviço, né? Mas eu acho que o mestrado, doutorado, né, a nossa formação acadêmica, ela dá uma visão diferente, né, para a gente. Né, a gente consegue enxergar, né, principalmente a gente fala de dados, né, principalmente, de um outro jeito. Né. O setor lá de análise de água já existe há muito tempo. Né, eles sempre coletaram dados ali de quantidade de coliformes que tem na água, de os parâmetros da água. Mas para eles são só dados. Né, o pessoal que está lá... Né, ou são químicos, ou são técnicos em químicos, eles não têm uma visão ampla assim, dos dados, de como enxergar esses dados, né, para tirar uma conclusão um pouco mais ampla, mais geral do que está acontecendo ali. Né? E essa nossa formação traz essa visão para a gente. Né? Eu trabalhei, nossa, durante toda a minha formação, a gente fez estudos de longo... Né, de longas séries, né? Pelo menos um ano de coleta ou mais, né? Ou às vezes aproveitava dados mais antigos. Então, a gente tem uma visão, assim, né? A gente consegue ter uma visão mais ampla do que está acontecendo, olhando com tudo que já foi coletado, né? De dados. Né? Eu acho que isso foi uma coisa que essa formação me trouxe, assim, que é útil, né? Outra coisa, né? Que foi importante também, né? A gente vai se preparando para a carreira acadêmica desde o começo, né? Por mais que a gente é muito preparado para ler inglês, para ler
para estar sempre adquirindo novas informações. Isso é muito importante em qualquer área. Chega lá, né? Tem artigos novos falando de tratamento de água, tem o Standard Methods que a gente segue lá para todos os procedimentos, tudo, né, escrito nessa linguagem, em inglês ainda. Então, essas coisas, eu acho que a minha formação, né, na academia me possibilitou, né, eu aproveito ainda essas coisas no meu trabalho atual. Apesar de ser, não ser exatamente, né, na área que eu fiz a graduação, não, que eu fiz o mestrado e o doutorado. Vocês falaram... pode falar. Posso só reforçar um pouquinho o que a Abeni falou? Pode, claro. Super importante, porque essa experiência da academia, né? Como nós somos acadêmicos e somos pesquisadores, aqui, quando a gente vem para outro ambiente de trabalho, a gente traz essa bagagem e é interessante. Aqui, como eu analiso projetos, né, empreendimentos, a gente tem sempre o olhar, a gente consegue enxergar algumas problemáticas ambientais que os colegas não observam, porque já estavam bitolados, né, a analisar por outro olhar. Então, aqui, sempre que eu posso, a gente analisa e elenca condicionantes, né, que os empreendimentos devem executar. Então, eu sempre consigo observar algumas coisas e embutir uma série de estudos de fauna, de flora e outras análises que rotineiramente não eram pautadas nas essências. Então, a gente consegue ter esse olhar mais enriquecedor para essas questões, e isso é uma bagagem que só a academia e a ciência, né, nos permite. Acho que essa veia da pesquisa, né? A gente quer sempre ver além, ou pelo menos procurar uma segunda opinião, né? Isso acontece também com você aí, Ilana? Como que é? Claro, eu acho que a segunda opinião, ela é essencial, né? Por mais simples que seja o relatório, às vezes é um relatório simples de abundância que a gente precisa entregar naquele momento e a gente vai atrás, a gente quer entender por que determinada estação tinha mais ou menos bisma, o que está acontecendo aqui? Foi erro humano? Foi a coleta? Ou foi ao acaso? E aí a gente busca o colega, quem é que estava embarcado, o que aconteceu aqui. Então, assim, essa investigação, por mais simples que seja a sua entrega, ela está na veia o tempo inteiro. Agora chegou aqui uma pergunta da Janaína Lima. Ela perguntou, que essa daqui vai para todos vocês, se financeiramente valeu a pena ter saído da academia. Eu acredito que sim, né? Porque ficar na academia tá um pouco financeiramente. E aí, se vocês já pensaram em voltar? Pra quem posso começar? Pode. Eu, na verdade, nunca saí. Eu acho que a gente nunca sai completamente, né? Como você mesma falou, por mais que a gente esteja entregando um produto técnico, a gente tem ali aquela veia da pesquisa que a gente volta minimamente para os artigos e aí você vai ver o artigo de um colega seu, você volta para investigar e tal. Então, sair mesmo, na verdade, a gente nunca saiu. Agora, eu particularmente... O retorno aos estudos, ele sempre passa, assim, pela minha cabeça, porque a gente tem que se atualizar o tempo todo. Quando eu falei lá no mestrado, quando a minha... Então, ainda não era. E seria a minha orientadora, falou, você tem que fazer o doutorado. E eu, cara, mas eu não quero mais estudar, eu só quero trabalhar. E isso não existe, né? A gente tem que estudar o tempo inteiro e se atualizar o tempo inteiro do que... das novas técnicas, novas análises, enfim, o que está acontecendo no ambiente. Eu acho que esse retorno à academia é o tempo todo refrescado na nossa cabeça. Mais alguém quer falar? Bom, respondendo bem direto, né? Financeiramente nem sempre vale a pena. O setor público ele nem sempre paga tão bem, né? Na verdade. Se você for olhar as prefeituras aí, não sei
a questão do ABNA aí, né, como é uma autarquia, né, como é que funciona, mas aqui em Itacaré e algumas outras cidades que eu andei pesquisando, assim, você não recebe como biólogo, geralmente, né? É como se fosse um técnico. E eles não querem saber se você é mestre ou doutor. Né? Eles já têm aquela tabelinha ali. Então, assim, traduzindo, você, como um pós-doc, hoje em dia, recebe bem mais do que como um técnico de licenciamento num município, com algumas exceções, né? E, sim, eu gostaria de voltar para a academia. Ainda é minha primeira opção, né? Para a vida, voltar a fazer pesquisa. E sempre atento às várias possibilidades. Posso? Pode. Eu mesmo, na verdade, eu nunca abandonei a academia, né? Eu tô ainda com o pés ali. Mas financeiramente, para mim, foi muito bom, porque, assim, desde que eu terminei o doutorado, eu não consegui bolsa de pós-doc, né? Então, eu cheguei a trabalhar em outras coisas também. Trabalhei como em consultoria ambiental, resgate de fauna, dei aula no ensino médio, né? E consegui entrar na universidade, né? Na Unip. E estava compensando muito financeiramente, né? Uma universidade particular, né? A gente sabe que o retorno não é tão grande quanto na universidade pública, né? Você trabalha bem mais, dá bem mais aulas, né? Não tem um tempo só para pesquisa. Mas antes da pandemia estava compensando muito. Aí entrou a pandemia, né? Aula online mudou toda a situação. Aquele monte de turma, você dá uma aula só, né? Em vez de você ia dar seis aulas, você dá uma só, né? E caiu muito, né? O rendimento financeiro, né? Então, e não se recuperou, né? Esse ano ainda não, o negócio não voltou ainda a ser como era antes. Então, quando surgiu esse concurso, né, para mim foi uma coisa ali que salvou bem, né, foi um salário razoável e estável, tem vários benefícios, né, então financeiramente compensa. Eu nunca pensei em abandonar totalmente, né, eu vou continuar na universidade, oriento alunos aí, tenho projetos de pesquisa ainda tenho contato com o grupo do meu orientador, faço coisa com eles ainda, e pretendo prestar os concursos das universidades públicas ainda, né? Mas, por um momento, compensou bastante. Eu acho que eu estaria numa situação bem mais difícil, né, se não tivesse entrado nesse emprego. Sim. Para a Fran, acho que é um pouco diferente, né, Fran? Porque você já é concursada, então, para você ter esse doutorado, financeiramente você vai ter uma ascensão, profissional. Sim, na verdade a academia anda para caminho paralelo com o meu trabalho, né? O Instituto Federal ele oferece, né, um regimento interno, condições que a gente se afaste e receba o salário integral para poder se qualificar profissionalmente, né? Assim, eu considero o Instituto Federal uma instituição incrível de se trabalhar. Gosto muito da atividade que desempenho, mas a academia ela tá ligada a gente de forma que a gente não consegue, né, se desvencilhar dela. Ela caminha junto com a gente ao longo da nossa formação, né? Então, mas assim, eu recomendo, né, as pessoas que estão assistindo aqui, que estão em busca profissional, eu recomendo o Instituto Federal, né, que tem ele no Brasil inteiro, né, são alunos maravilhosos que a gente precisa, tem um suporte que a gente precisa trabalhar de forma bem interessante e atuar como profissional, né? Então, assim, é como você fala, Jéssica, eu nunca saí da academia, a academia nunca saiu de mim e eu nunca deixei de trabalhar, então as coisas, elas se misturam sempre na minha vida. Sim, mas explica um pouquinho pra gente, porque eu vi aqui, perguntaram também para você sobre como que você dá conta, né, de dar aula. Acho que todos vocês, né, que são esses profissionais que continuam na academia e continuam e trabalhando em outras coisas, assim, como que vocês conciliam isso? E no caso da Fran, ela acabou de falar que tem esse afastamento, que ela consegue, que você se afastou da docência e agora você se dedica... Essa pergunta é para mim, Jéssica, ou é para todos?
Essa pergunta é para mim. Para você. Como, não, é que eu já respondendo essa pergunta, você já meio que respondeu aqui agora. Sim, entendi. Ah, tá. Tudo bem. É, e aí aqui tem uma da Júlia Dono, ela perguntou, por conta dos grandes caminhos que a biologia oferece e que às vezes exigem uma especialização, ela fica indecisa de que área seguir e fazer estágios, se eles... Aqui, ó, tá aqui a pergunta dela. Fica indecisa de qual área seguir e fazer estágio. E os estágios ajudam muito. Então é isso. Às vezes fazer estágio em outros locais. Então ela quer saber... É, que estágios que vocês fizeram para seguir esse caminho ou dicas que vocês dão para descobrir realmente durante a carreira? Quem quiser falar. Júlia, pode falar, Guido, depois eu falo. Tá, essa questão dos estágios é super importante e eu acho que isso é um ponto comum para todos nós aqui, né? A Ilana vai defender isso, a Fran, todos. É, eu, particularmente, sempre fui ávido por estágios, né, durante a graduação. E é porque no estágio, né, onde você vai começar a ter o primeiro contato com a pesquisa, com o grupo que você vai decidir enveredar, né, ou depois mudar de grupo ou não, mas é a parte prática, efetiva, do pesquisador da ciência, né, nesse tripé que a universidade, Instituto Superior Federal traz, né, que é ensino, pesquisa e extensão. Então, é no estágio que você tem o contato inicial com a pesquisa. Então, e você vai trazer isso para sua bagagem profissional para o resto da vida. E uma coisa interessante é ser ávido pelo conhecimento. Eu era um estagiário que estava esmiuçando tudo de todos. Ia para a coleta de todo mundo... É, queria me interar sobre os projetos, ia para a coleta de laboratórios vizinhos, pessoal da ICTO, pessoal da Entomo Aquática, e esse conhecimento ele é rico e você, em algum momento profissional, você vai utilizar. E eu queria também que alguém desse as dicas, né? Porque para todos também. Para complementar, que a gente já está com o nosso tempo praticamente estourando, quais sugestões vocês dão para alguém que concluiu essa etapa da pós-graduação, né, está em busca de uma colocação profissional, ou até mesmo isso dos estágios e tal? Pode falar, Fran. Olha que fez essa pergunta, ou foi uma pergunta geral, Jéssica? Não, essa última foi geral, foi da equipe aqui. Bom, primeira coisa é identificar aquilo que você tem paixão, né? Eu acho que tudo vai do que você quer fazer, né? Porque depois a gente aprende a gostar, a gente gostar do que faz, né? Então, assim, a gente só aprende a fazer fazendo. Pessoal, a academia, a universidade, ela não ensina a gente a fazer. A gente vai fazer fazendo. Então, assim, a minha experiência, né? Eu aprendi da aula, eu entrei na sala de aula no primeiro ano de graduação, e não foi a universidade que me ensinou a dar aula. Eu aprendi a dar aula dando aula, né? Então, é a prática que faz a gente aprender. Isso tudo vem da vontade, né? Eu sempre falo que existem dois caminhos a seguir, a necessidade e a escolha. Eu tive necessidade de aprender para poder cumprir o meu ofício, né? Então, assim, o que eu falo sempre nas minhas salas de aula é isso, né? Que vocês têm que querer, vontade é tudo. Né? Mas a prática, a busca pelo saber é o que move a gente, né? Foi o que me moveu a chegar até onde cheguei, e eu me considero vitoriosa, né? No sentido de sair de onde eu saí, né? Escola pública, e eu considero o Instituto Federal um emprego muito satisfatório em termos de ganho financeiro. Então, assim, eu acho que o caminho que eu escolhi foi o caminho certo, né? Eu sempre, como o Guido falou, sempre estava metido em todo canto, fazendo tudo, né? E assim, eu acho que esse é o caminho que o Guido falou, né? Abner? Eu acho assim, o que o Guido falou, né? Você ter curiosidade, querer aprender sobre diversas áreas, isso é muito importante. A biologia, ela dá uma formação muito ampla para a gente, né? Então, eu acho que é importante você sempre estar
sempre estudar bastante, né? Não se fechar só na sua área de pesquisa ali principal, né? E você sempre está atento, né? Estudar outros assuntos dentro da biologia, porque oportunidades podem surgir aí, né? Eu já vi vaga de bons empregos para biólogos, de várias... com várias exigências diferentes ali, né? Então, se você é um cara que tem uma mente mais aberta ali, né? Costuma estudar todos os temas, né? Você tem bem mais chance, né? E isso você começa a desenvolver desde lá do começo, né? Dos estágios, né? Você faz iniciação científica, né? Tente não ficar só no seu projeto, né? Participa ali do projeto dos outros, né? Dá uma pesquisa, o que eles estão fazendo, né? Quais são as técnicas que eles usam? Vai aprendendo mais coisas além do que você usa no seu projeto, né? Isso acho que é importante, né? Ter uma formação mais ampla. Ilana, você pode? Então, pelo que eu entendi da pergunta dela, acho que ela até, além dessa questão da experiência em estágios diversificados, como os colegas bem pontuaram, e realmente é essencial, eu acho que ela falou também a respeito de várias etapas concluídas. Eu acho que ela pós-graduada, depois da pós-graduação, né? E assim... Isso, essa parte da pós foi da nossa equipe aqui, tipo... Ah, tá. Então, assim, na minha opinião, tem que empreender. Eu acho que todo mundo tem que ter essa experiência na vida, sabe? Não importa quantas pessoas você vai liderar, se vão ser duas, se vão ser três, se vão ser 30, se vão ser 50. Eu acho que essa experiência de que você se comprometer com o cliente e você saber delegar, porque, como eu falei, a gente não é um todólogo, né? A gente não sabe tudo. A gente precisa saber delegar, e isso é muito importante para o trato coletivo, né? Então, eu acho que, como eu falei, o tempo todo na minha apresentação, identifica a lacuna do mercado. O mercado está cheio de lacunas, né? Qual é o problema? Onde é que o meu cliente vai querer? Olha, que problema que você vai resolver? E aí você vai se planejar, vai chegar para o seu cliente e vai falar: eu vou resolver esse problema aqui. De que forma? Volta para o seu planejamento em relação a custos, etc. Isso hoje na internet você dá um Google e você vê uma série de estratégias, de formas para você seguir aquela metodologia. E começa a fazer. Se comprometa, dá o seu melhor. Esquece essa coisa de beabá de empreendedorismo e de inovação. Você não é regra a inovação. Não estou falando que a inovação é ruim, por favor. É maravilhoso. Mas às vezes a gente fica tão apegado à questão da inovação que o que eu sei fazer não é inovação e você não anda. Então, por exemplo, uma dica que eu dei, né, da questão da taxonomia. Realmente a gente precisa muito de taxonomistas no mercado. Ah, mas taxonomia, eu não sei inovação. Gente, hoje em dia você não publica um artigo científico se você não tiver uma análise de DNA junto com a sua sistemática lá tradicional para entregar, mas começa pelo tradicional, né? Se você não sabe a identificação tradicional, como é que você já vai querer fazer um DNA? Então, assim, a inovação, ela é sua aliada, ela não pode ser impeditivo. Então, assim, empreenda, gente. Eu acho que é uma experiência incrível para todo mundo. E para finalizar, Guido, qual sua dica para a galera da que acabou essa concluiu essa etapa da pós-graduação e quer essa colocação? Então, a primeira dica é foco, né? Você tem que saber o que é que você quer e qual que é o seu leque. Porque também não dá para sair atirando para todos os cantos, né? Eu sei que é desesperador, o mercado de trabalho não está fácil, né? Nunca esteve e agora aqui não está mesmo. Mas tem que ter um mínimo de foco. Tem que saber o que é que eu quero, quais são as possibilidades dentro da minha área e ter o bom direcionamento, né? Saber como buscar, né, as possibilidades. E estudar. Estudo, conhecimento nunca é demais. Você saiu da academia fisicamente, mas continua aquela coisa, tem que ser visto, né? Tem que ser visto e tem que estar conversando com a academia ainda.
Muito obrigada, e acho que hoje o que eu aprendi com vocês é, uma das coisas é não ter medo de arriscar, né? Que acho que isso que foi o que aconteceu com todos vocês. Vocês se jogaram nessas novas experiências e não tiveram medo, talvez com medo, mas foram, de mudar, né? Então eu queria agradecer muito a generosidade de todos vocês de estarem aqui contando a experiência e o caminho de vocês. Acho que essa é uma dica que a gente também pode dar para o pessoal que está assistindo. Conversem com quem está lá, com quem chegou lá, perguntem, que eu tenho certeza que vocês sempre estarão disponíveis de contar, né, sobre a trajetória de vocês, para tirar essa agonia, né, de quem está começando e de quem está saindo agora da pós-graduação e não está enxergando uma saída. E é isso, pessoal. Muito obrigada. A gente teve muitas perguntas, não deu tempo de responder todas. Quem sabe uma próxima mesa redonda. E muito obrigada, pessoal. Nós é que agradecemos, Jéssica. Eu que agradeço o convite, né? Uma oportunidade muito legal de conhecer a experiência dos colegas. Tá, muito satisfatório, muito grato por ser, né, convidado para essa experiência incrível que a gente teve hoje à tarde. Agradeço também o convite, a oportunidade de estar falando para essa garotada que está chegando agora no mercado. Obrigada, pessoal. Agora a gente vai para os recadinhos finais, que a Thay já falou no começo. Dino, pode projetar para a gente? Nosso próximo webinar, no dia 28/4, é com o Fernando Rafael de Grande, da Unifesp. Ele vai falar sobre a emergência climática, o que podemos aprender com os crustáceos sobre as mudanças globais no clima. Então, fiquem atentos, ativem o sininho. E não se esqueçam de se inscrever para o nosso minicurso, o minicurso sobre manguezais e estuários, do professor Dr. Walter Cobo, que será gratuito, totalmente gratuito para os sócios da SBC e para não sócios podem participar mediante pagamento da taxa de inscrições. Corram, porque as vagas são limitadas. O nosso minicurso será no dia 11 e 12 de maio, das 2h30 às 4h30 da tarde. Então, já manda o seu e-mail para o e-mail webinars.sbc@gmail.com. Obrigada, pessoal, e até a próxima.